Olá pessoal, tudo bem com vocês, gente? Bom dia. Pessoal, quero convidar vocês para me acompanhar agora, que já está formando para chover e eu tenho que ir lá achar lenha logo antes de chover. Eu já convido vocês que me acompanham aqui para me acompanhar agora nesse vídeo, gente. Eu vou lá achar uma lenha para a dona Dori, para ela fazer o fogo. Então vamos lá. Maior tem não. Só que já pra mim. Lá no Jal, na casa do Jal tem, né? E lá na casa do Jal acho que deve ter, tem, Jorge? Vou ver só com lá. Tem uma banda de corda dessa aqui presta, porque tá escorando essa porra dessa lona. Tem uma ali da banda baixo que pega e manda, amigo. Mais fina, né? Aquela mais fina. Olha aquele que tem aí. Aquela lá é mais grossa do que essa. Isso aqui, ó. Isso aqui tá fora, não é não? Esse tá fora, né? Tem mais fina ali. Não, esse presta não, esse já presta não. Isso aqui. Tá mais grosso, é? Negou hoje foi pra laranja lá, brocar. Só hoje. Quanto ele saiu? Então, e hoje? Amanhã já vai sair de novo. É ele tá lá em cima, é? Vamos conversando aqui, é? O quê? Pegar outro. Vira aqui assim. A pessoa é Eu tava botando laranja. fazer o fogo de lenha e assar a comida e cozinhar. Tem que lá achar lenha. Lachar. Tem gente que bota fogo na fogueira, bota em cima, né? E já tem bastante rachada, gente, ó. Mais aqui, ó. Dificuldade é rachar. Aqui é feijão. E a galinha. Vamos tombar lenha agora só. Olha a molezinha do pau, gente. Isso é cabotã. Ela achei um bocado, agora eu vou laxar só esse só para finalizar. Isso aqui tá meio zarou, espinha. Deixa eu depois bota. Vem. Agora aqui dá brasa, hum?
Lenha de qualidade. Pronto, terminei, pessoal. Pronto, pessoal. Já lachei um bocado, já tá lá dentro. Tem esse resto pra tombar. Seu Ailton, mas já na companhia já fez a fogueira. Então é isso aí. Esse foi mais um vídeo para o canal. Curte, se inscreve, compartilha. Fiquem todos com Deus.